Oi gente, tudo bem com vocês? Seja bem-vinda a mais um vídeo aqui pro canal. E hoje eu vou ensinar vocês a fazer uma lembrancinha de festa junina. Aí vocês vão fazer uma festa aí na casa de vocês, vocês fazem para dar de lembrancinha pro pessoal, tá? Vamos lá pro vídeo? Roda a vinheta! Olha, gente, a lembrancinha que a gente vai fazer, ó. Que a gente, não, eu e você aí. É, a gente. Eu, você aí, tá? Eu faço aqui, vocês fazem aí. Olha, gente, ó. É uma fogueira, tá vendo, ó? O fogo, aqui a lenha, ó, que é, né? É muito bonitinho, ó. E dentro, aí a gente abre lá assim, ó. Aí ainda vai ganhar um docinho ainda, ó. Além da lembrancinha, da fogueirinha, que é bonitinho, ó. Aí tem uma paçoquinha de surpresa. Olha que linda, ó. Aí tu coloca aqui, aí junta tudo e marra, ó. E marra aqui e faz o lacinho, ó. Então, vamos lá? Vamos fazer? Ó, ele vai precisar do EVA marrom, né, que é para fazer a fogueira. Deixa eu pegar aqui a folha, que esse aqui é o quadradinho, ó, o EVA marrom, para madeira, o amarelo, pro fogo, o vermelho também, né, pro fogo e o amarelo, ó, amarelo, vermelho e laranja, pro fogo, e esse vai ser a madeira, né. Então, vamos cortar aqui, vou mostrar pra vocês. Ó, pra fogueira, pro tronquinho, esse tronquinho aqui, né? Aí vão precisar de um quadradinho de... Eu tô medindo aqui, gente, mas aí vocês fazem, às vezes vocês querem fazer menor, ou maior, é só vocês diminuir, tá? O tamanho, ó. Esse quadradinho aqui tem 12, ó, 12 de comprimento e 9 de altura, assim, ó. Aí vai precisar de 4 desse, ó. 4 pedacinhos desse. Então eu vou cortar aqui. Eu já vou até medir nesse aqui mesmo, eu deixei ele de amostra. Vou cortar aqui, né, pra enrolar. Ó, prontinho, gente. Tem quatro quadradinhos, ó. Agora vamos reservar eles pra gente cortar as fitinhas aqui. Agora pro fogo, a gente vai precisar de cada um. Do vermelho, a gente vai precisar de 4 fitas, né? Dessas aqui, ó. 4 de cada uma, ó. Então, eu vou fazer 4 do vermelho, 4 do amarelo e 4 do laranja. Aí, um centímetro de largura cada um. Então, eu vou medir aqui. Vou marcar aqui com a tesoura. Esse do lado de lá tá meio torto, vou virar ele aqui.
Pode marcar também com um palitinho de churrasco. Eu esqueci de pegar aqui. 1 centímetro. Também se não ficar certinho, gente, não tem importância não. Eu não consigo, mesmo marcando, eu ainda corto meio torto. Ó. Aí vamos precisar 4 dessa. Marcar de novo. Já tem 2. Ó, cortei 4, tá aparecendo aqui, ó. Cortei 4 do vermelho, ó. Né? Agora eu vou reservar aqui e vou cortar o amarelo. Mesmo esquema aqui. 1 centímetro de cada. De largura. E, esqueci de falar, 1 centímetro aqui de largura aqui e 40 de comprimento, viu? Não tá dando pra ver aqui em cima, que o celular tá ali encostado na fruteira, gente. Esqueci de pegar o tripé. Era não ter pegado, mas também tá... Meu menino tá dormindo, não tem como pegar lá. Esqueci de pegar ontem. Eu vou cortar. Ó. Gente, esse é um amarelo tão bonito. Agora eu vou cortar mais 3. Aí já volto. Prontinho aqui, ó. O amarelo também, ó. Foi 4. Então, a gente vai precisar de 12, né? Então, eu vou cortar 4 de cada um. De 12 fitas, juntando todas as cores. Agora, eu vou cortar o laranja. EVA, viu, gente? Ó. Acho que também com cartolina deve dar pra fazer também. Ou um papel mais maleável, né? Não precisa ser o EVA, mas eu acho mais bonitinho com EVA.
Ó, 1 centímetro de largura e 40 de comprimento. Ó, ficou assim. Agora eu vou cortar 4 bis e já volto. Prontinho, ó. Cortei as 4 laranjas, ó. Aqui tem 4, ó, né? Agora vamos juntar elas. Vou me contar. 4, né? Mais 4 amarelo, 8. Mais 4 vermelho. Então, vai dar 9, 10, 11, 12. Então, aí vamos, ó, ficou assim, ó. Vai dar 12 fita de EVA de 1 centímetro de largura e 40 de comprimento. Agora, vamos montar as madeirinhas, né, da fogueira. Então, gente, eu esqueci de falar, ó, a gente vai precisou de régua, tesoura e vai precisar de cola. Cadê minha cola? Achei. Vou pôr um pratinho aqui, porque não quer que a cola meu fogo, né, gente? Ó. Eu comprei essa aqui, ó, mas tem aquela outra maior, né, que é super cola, ou também cola de EVA, ou outra cola, aí que vocês tiverem que cola esse tipo de coisa aqui. Papel, cola branca é bom, né? Mas esse aqui não dá pra colar com cola branca, não. E eu preferi colar com essa aqui agora, porque eu tô gravando o vídeo, porque cola mais rápido. Mas aquela lá de cola de EVA também é ótima. Deixa eu ver aqui se tá. Ó, enrolei, até esqueci de falar. Ó, pega o quadradinho. Aí não vamos enrolar nessa parte aqui não. Essa aqui tem 9 centímetros aqui, ó, de largura. Né? Vai rolar aqui no que tem 12 centímetros, ó. Aqui na largura, no comprimento. Ó, põe aqui e vai enrolando. Faz um rolinho, ó. Ó, tá vendo? Aí, se vocês quiserem deixar ele mais frouxinho ou mais apertadinho, aí fica à vontade, ó, tá vendo? Aí eu vou deixar uma beiradinha, ó. Eu vou passar a cola aqui. E vou fechar ele, ó. Fechou, espera um pouquinho. Que ela cola rápido, essa cola. Ó, já colou, ó. Vendo? Aí ficou esse rolinho, gente, ó. Pronto, vou fazer mais um. Ó. Largura, comprimento. Então, vamos no comprimento aqui. Enrolar. Aí, deixa uma beiradinha pra passar a cola e acabar de enrolar. Deixa eu ver se está ficando inventário. Ah, também se ficar uma lenha mais grossa que a outra, não tem importância, né? Porque nem não vai achar, mesmo que for na natureza, não vai achar igualzinho, gente. Não tá parecendo que esse pau de canela, olha. Ó, ficou assim. Então, fiz 2, ó. Vou fazer os outros e já volto. Prontinho, gente, ó. Os 4, né? Os 4 rolinhos que vou colar um assim e um assim, vai ficar a lenha, ó. Ó, né? Agora eu vou precisar de
um negocinho redondo aqui. Então, vou pegar um pedacinho de EVA, ó. E vou... Não tá dando pra pegar bem. Você vai pôr aqui, tá vendo a largura do copo, ó? Um copo aí, se você estiver da boca mais larguinha, assim. Não precisa ser tão larga também. Porque aqui no fundinho da... Olha lá, pra mim colocar aqui, ó. Tá vendo? No fundinho aqui, ó. Pra me pregar aqui, pra paçoca ficar bem firme aqui do lado de cima, ó. Pra não ficar enfiando aqui, né? Aí eu vou cortar esse aqui. Vou riscar aqui. Eu peguei esse copo aqui. Aí vocês veem mais ou menos que vai dando a largura aqui, ó. Mas pega um copo aí que vocês tiver, gente. Não seja da boca muito fininha. E vocês medem lá. Se ficou pequeno, faz outro maior. Vai fazer um disquinho. Ó, corta. Eu vou medir ali pra ver se vai dar, porque esse aqui eu não tenho medida não, medida do copo mesmo. Ó, deixa eu só coisa, eu vou arrumar aqui pra depois colar pra ver. Ó. Aí a gente, sabe essa onde que fica a emendinha? Aí a gente coloca pra baixo. Ó, e vem e cola aqui, ó. Aí deu, ó. Aí a gente ajeita aqui. Tá vendo? Um copo mais da boca mais larguinho, ó. Que esse copo americano. Eu tenho ali, mas aí vocês usam do grande, porque o pequeno, acho que é muito pequeno. Pronto. Agora eu vou colar minhas madeiras. Vou ver aqui a proporção delas aqui. Vou marcar. E já vou vir colar. Aqui. Deu. Então, ó, marquei aqui. Então, eu vou pôr um pingo de cola aqui. Outro aqui. E vou colocar aqui. Ó, do mesmo jeito do outro lado. Aí, ó, esse do outro lado não tá muito pequeno, né? É. Essa cola cola super rápido, gente. Só apertar um pouquinho aqui, ó. E já vou aproveitar e já vou colar o... Ah, não. Acho que eu vou colar esse aqui, as fitas nele já. Aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Ó. Ficou assim. Essa ponta minha aqui, acho que ficou maior, ó. Aqui, tá vendo? Ó, ficou assim. Então, vamos reservar isso aqui. E vamos montar a fogueira agora. Aí, vamos pegar, ó. Põe o disquinho aqui, né? Aí, a gente vai pegar eles e vamos intercalar as cores. Fica do lado aqui, ó. Vamos pôr um pinguinho de cola aqui no meio, no centro aqui, ó. Ó. E vamos começar com o amarelo. Ó, vamos fazendo assim, aí. Pega o meio e dobra assim, gente, ó. Pra não perder o meio aqui, pra ficar, na hora que for fechar, ficar tudo do mesmo tamanho, ó. Pega o risquinho que marcou e cola aqui no meio, ó. Aí, do mesmo jeito, põe outro pinguinho aqui. Agora, vamos colocar um vermelho aqui. Ó, medir. Mede. Pontinho com pontinha e marca aqui, ó. Ó. Aí, aqui é o meio. Então, vem na colinha aqui. E assim, vai fazendo com todas as cores. Ó, agora é o laranja. E depois vai repetindo. Vou marcar o meio. Ó, colou.
Agora vamos colocar o amarelo de novo. Aí vai fazendo assim com todas as cores. Ó. E vai intercalando, gente, ó. Aqui, ó, tá faltando um aqui. Então, vou colocar... Deixa eu ver na outra ali. Laranja, é. Ó. Peraí, deixa eu marcar aqui. Agora eu vou colocar o vermelho. E vai ficando assim, ó. Aí, onde que tiver um buraco, um que tá menos... Aí, agora aqui, ó, pra você ver, aqui tá largo, ó. Olha, gente, olha pra você ver. Aqui tá faltando um, ó. Então, vamos colocar aqui, vamos preenchendo aqui. Eu amo amarelo. Ó, tá vendo? Esqueci de medir, gente, ó. Ficou mais curto um lado, ó. Tá vendo? Esqueci de medir o meinho, ó. Por isso tem que medir o meinho. Senão fica uma ponta maior que a outra. Aí depois na hora que for amarrar, aí não dá. Fica escapulindo a ponta. Último vermelho. Vamos terminar com amarelo. Ó, ficou assim. Olha. E atrás ficou assim. Então, são 12 fitinhas do mesmo tamanho. 4 do vermelho, 4 do laranja e 4 do amarelo. Aí ficou, vai ficar, ó, ficou igual essa, ó. Aqui já tá montado, ó. Tá vendo? Agora, vamos pegar a fogueira aqui. Pra gente colar aqui. Deixa eu juntar eles. Aí pega assim. E eu vou colar aqui, ó. Pegar um pouco, fechei a cola. Ó, vou pôr um pingo aqui, ó. Vou fazer um risquinho aqui. E aqui, de cá.
Eu vou centralizar ele aqui, ó. Eu vou apertar um pouquinho. Fica segurando aqui, ó. Ó. Ah, gente, é muito lindinho demais, não é? E não é difícil de fazer não, gente. Tá vendo? Eu não achei difícil. Às vezes a gente olha assim e fala assim, ah, é difícil, mas devagarzinho vai, ó. Olha que gracinha. Uma lembrancinha muito bonita, né? Pra dar pra pessoa, a pessoa vai ficar satisfeita, olha. Além de enfeitar lá a festa junina, vai ganhar um docinho. Agora vamos colocar o doce aqui. Ó. Eu vou fazer umas pra dar pra presentear. Essas paçocas aqui, ó. É de rolha aqui. Fala, não é? É, eu falo rolho, gente. Que elas é mais compridinho pra colocar. Aquelas quadradinhas não dá, não. Só se colocar elas assim, né? Porque deitada acho que não vai dar. Será que dá? Às vezes dá. Tentei não. Então, ó. Aí vamos precisar, gente, de um fitilho aí que vocês tiverem, ó. Pode ser, essa aqui é de cetim, mas pode ser sem ser cetim também. Eu tenho ali também da outra, aquela lá de plástico. Mas eu vou usar essa aqui hoje. Aí, na verdade eu só tenho duas dessas. Vou ter que usar. Essa aqui eu tô aproveitando do aniversário da minha sobrinha, que eu peguei. Aí aqui, colocamos a paçoca, vamos fechar, ó. Vamos fechar bonitinho. Ai, gente, mas é muito lindo demais. Eu me apaixonei. Ó. Vou fazer o laço pro lado de cá. Ajeita elas, né? Consigo amarrar aqui bem. Olha que fogo mais bonito. Faz um lacinho. É uma ponta do meu, acho que ficou muito grande. Mas vai ficar assim. Olha, gente. E prontinho a fogueira. A paçoca tá pesada, tá tombando. Aí, tá bom assim. Ó, olha, gente. Não ficou bonito? Ó, ficou lindo, gente, ó. Fogo. Deixa eu montar a outra aqui que já tá, que eu já tinha feito. E depois eu vou fazer mais umas, ó.
Ó. Prontinho. Não ficou lindo, gente? Hã? Então, gente, se vocês gostaram do vídeo, né, dessa lembrancinha, né, deixa o joinha, se inscreve no canal e fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!